Oi, Ana, boa tarde. Boa tarde, Jéssica. Tudo bem? Suelen, bem-vinda aqui com a gente na programação do TEA. Boa tarde, obrigada. Que bacana. É, gente, então, bem-vindas, bem-vindos quem está conectando aqui com a gente. Hoje é para a gente falar de moda, né, Ana? Sim. É por isso que estávamos falando aqui de cortes de cabelo, se a gente se arrumou bem para estar aqui na live, mas hoje quem vai dar o show aqui com a gente é a Suelen. Bom, eu sou a Jéssica, da Desampa. Desampa é a Agência São Paulo de Desenvolvimento, que é ligada à Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico e Trabalho. E essa atividade é uma programação do TEIA. Então, o TEIA é o nosso programa de coworkings públicos e municipais aqui na cidade de São Paulo. Nós temos 5 unidades. Nós estamos apenas com uma em funcionamento hoje, que é uma na Zona Sul, o TEIA Santo Amaro, que é só para mulheres empreendedoras, e seguimos em quarentena com as outras unidades. Mas isso não significa que a gente não tenha uma presença online aqui muito bacana, e hoje eu já agradeço a Suelen de estar aqui se voluntariando, de doar o seu tempo, doar o seu conhecimento para falar com a gente. E agradecer a Ana também, que faz parte do Empreende Aí, tem a Preta Produções. E a gestora do nosso TEIA lá na cidade de Tiradentes, que é, por enquanto, nosso único TEIA na Zona Leste. Por enquanto. Né? É isso, vou passar a bola para a Ana então. Suelen, mais uma vez, obrigada, beijo para você. Espero te conhecer presencialmente Obrigada, também, em deixou. breve. Obrigada. Obrigada, Jéssica. Claro, com certeza. Boa tarde, minha linda. Boa tarde. E é isso, estamos dando nosso pontapé inicial com a nossa super live aqui com a Suelen da Afroish, esse encanto de menina, de mulher, de inteligência e de saber. Parece uma pinturinha, né? De tão linda, gente. Eu fico toda arrepiada com ela, de tão lindinha que ela é. Bom, gente, vamos chegando. Para, Ana. Imagina, para, Ana, a gente tem que se dirigir, a gente é o máximo, meu bem. Ó, deixa Obrigada, querida. imagina. Vamos esperar o pessoal chegando aqui. Já tem uns 5 olhinhos aí, mas ninguém se manifesta. Gente, eu gosto de calor, eu gosto das pessoas falando, eu gosto das pessoas se colocando, das pessoas perguntando, interagindo. Eu sou desse jeito. Só não pode ser mais porque a gente está distante. Porque se fosse roda de conversa, vocês iam ver. É abraçando, conversando e assim. Então, o pessoal que está chegando aí, chega mesmo. Hoje a gente vai falar um pouco dessa questão e a gente fez questão de colocar a afromoda, né? Porque a gente entende que existem outras culturas que se manifestam e a moda afro, ela é uma pauta importante, principalmente num país como o nosso, né? No Brasil, né? Vamos combinar que a afromoda faz super parte aqui. Então, hoje a gente vai começar, mas eu vou fazer uma apresentação institucional complementar do que a nossa querida Jéssica aqui da Adesampa passou para a gente entender um pouco, para quem ainda não acompanhou ou de repente está chegando pela primeira vez. O projeto TEIA é um programa com o objetivo de incentivar o desenvolvimento de negócios e a criação de redes de empreendedores locais. Então, em cada um dos TEIAs onde eles estão localizados, eles fazem todo um movimento ali com essa criação desses coworks públicos na cidade de São Paulo. Hoje somos 5, mas com prospecção para mais 2. Então, são espaços compartilhados de trabalho com toda uma infraestrutura de suporte necessário para que os empreendedores possam gerar renda e fortalecer os seus negócios. A primeira unidade, inclusive, ela foi feita na Zona Norte, em Taipas. Ela começou em 2019. Aí nós temos aqui, para vocês entenderem, outros TEIAs. O projeto TEIA, ele foi idealizado pela Desampa, Agência São Paulo de Desenvolvimento, com parceria com a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico e Trabalho. O TEIA Taipas, como eu falei para vocês, ele é operacionado e gestado pelo Ecocultural. O TEIA Cidade Tiradentes, que é o que eu faço parte aqui, e o TEIA Santo Amaro, ambos são gestados e operacionados pelo pessoal da Empreende Aí, que é uma escola de negócios na periferia para a periferia. Tem o TEIA Centro, gestado e operacionado pelo pessoal do CIEDES, ali no centro, atrás da Biblioteca Mário de Andrade, e temos também, mas está num processo de nova licitação, o TEIA Parelheiros, que nesse momento não está tendo a gestão deles, que passou pela Ecocultural, mas que agora eles estão fechados no momento. Todos os TEIAs, por causa da quarentena, estão fechados, estão retomando a sua abertura num tempo mais reduzido, e o primeiro, por enquanto, que retomou foi só o TEIA Santo Amaro,
né? Que ele tem um atendimento dele lá, no caso, pessoalmente, mas com restrições e medidas protetivas. Ou seja, ah, vou chegar lá sem máscara, não vai entrar. Não vai, se não passar álcool na mão, também não poderá entrar. Então, por mais que você vá frequentar e horário agendado, tudo, então, todas essas medidas, vocês têm que entrar em contato, consultar como é que está para você poder fazer, no caso, utilizar o espaço. Então, assim, estamos contentes de estarmos retornando, mas entendendo que nós estamos com essa questão do retorno, tendo essas medidas protetivas, com flexibilização. Gente, a nossa convidada aqui caiu, porque ela está com um probleminha do sinal de internet, como todo mundo sabe, todo mundo está tendo esse probleminha de internet, mas estamos aqui, daqui a pouco ela já retorna aqui com a gente, tá bom? Tá me ouvindo, Suelen? Sim, certinho. Beleza, que bom. Consegue me ouvir? Sim, estou te ouvindo. A sua imagem, ela está estática, parada, tá? Mas eu não tô te ouvindo muito bem. A gente entende esses sinais de internet. Ainda continua com a imagem estática, mas eu estou te ouvindo. Vamos lá. O que eu queria passar também para vocês, gente, é que é isso. Nós estamos em quarentena. Houve uma flexibilização, mas continuamos em quarentena. Significa que qualquer estabelecimento, lugar que você vá, você tem que continuar com as medidas protetivas, que são utilizar máscara, se for ficar mais de 3 horas aonde você for, se caso você precisar sair, levar a outra máscara, depois de 3 horas você tem que trocar. Chegou no local, faz a asepsia das mãos, lavar com água e sabão por no mínimo 20 segundos. Ah, não consigo lavar minha mão porque não tem água nem sabão. Então, você leve o seu frasquinho de álcool gel 70 para fazer, no caso, a asepsia das suas mãos. Ah, mas eu não tenho álcool gel, mas o lugar, de repente, tem água? Então, você leva um sabonete líquido também, um frasquinho, e você consegue fazer essa higienização da sua mão. Está numa fila, manter pelo menos, no mínimo, 1,5 metros de distância da outra pessoa, não cumprimentar com um abraço, não, de repente, cumprimentar com a mão, porque a gente continua ainda. O vírus, ele não foi embora, ele não tirou férias, e pelo que eu vi, ele gostou muito do Brasil, capaz de ele continuar aqui durante um tempo. Então, é bom que as pessoas pensem que é isso, né? Eu, por exemplo, agora a gente está brincando, mas falando uma coisa muito séria, gente próxima a mim foi embora com o Covid. Né? O que a gente achava que não. E acredito que boa parte das pessoas que estão aqui acompanhando a gente sabe também que deve ter pedido alguém próximo, não precisa ser parente. Ana? Ana? Pessoal, peço desculpas, caiu o sinal de internet aqui agora, e eu e a Suelen estamos retornando, peço desculpas aí para quem está acompanhando. Eu acredito que isso não seja só um problema nosso aqui, falando uma coisa muito particular, estava ouvindo uma baita de uma rádio hoje, e o próprio radialista que estava fazendo, ele falou, gente, parou tudo aqui, parou tudo. Ele teve tá que... me escutando? Estou escutando certinho. Arrasou. Só você ainda está com um pouquinho de delay, às vezes fica um pouco estática a sua imagem, mas eu estou te ouvindo, Su. Peço desculpa para quem está aqui com a gente, a Jennifer está aqui com a gente, Sam Custódio, a Luciana, a Jennifer da Empreende aí, né, da nossa turma aqui, a Sam Custódio, boa tarde. Ela é linda mesmo. Olha só, Su, então não é só eu, tá vendo? Tem um fã-clube já. Sim, Sam. Obrigada. Ela é linda mesmo, mas ainda não se reconhece nessa lindeza que elas são. A Luciana Santos está
também está aqui com a gente. Boa tarde, Lu. A Lu é assistente aqui do TEIA Santa, Cidade Tiradentes. Era do TEIA Santo Amaro, agora passou para Cidade Tiradentes. Tudo na mesma equipe, estamos tudo junto. E o Robson dos Anjos, mais uma super live. Sim, Robson, como sempre. Ele sempre está com a gente, um cara que contribui, um cara que dá apoio, um cara corre sangue nas veias, é um super empreendedor da Zona Sul, né? Da pizzaria Manja aí na Zona Sul. Então, se precisar de uma pizza, é só falar com ele. Confesso que ter caído agora me tirou um pouco do prumo, mas vamos que vamos, que a gente não pode parar. Isso faz parte desse processo, desse momento que a gente se encontra, não é, Sul? Sim, total. Acontece. É, então agora a gente está falando, agora vejo vocês duas. Oba, que bom, estamos aqui alto em bom som, vamos que vamos. Galera, chegando aqui. Então, a gente falou das medidas protetivas, a gente falou um pouco do TEIA, e aí agora eu vou apresentar, hoje a gente vai falar de afromoda, sustentável, contemporânea. Gente, essa mulher faz cada coisa com a roupa que, sinceramente, que pena que eu a conheci, porque eu tô vendo que eu vou ter que gastar muito, gente, logo, logo, com essa mulher, pra cada modelo, cada coisa que é sensacional, e muitas vezes é exclusivo. Só você vai ter, gente, sensacional. Exato. Pelo amor de Deus, não deixe de gravar o nome. Afroishi, facinho. Afroishi, Afroishi, Afroishi. Isso. Vou apresentar essa lindona aqui para vocês, né? Para a gente já ir conversando aqui e aquecendo. A Suelen tem 26 anos, é formada em letras, tradutor e intérprete. Não é pouca coisa não, hein? Atuando como mentora de negócios criativos e produtora cultural. E também é designer de moda sustentável, é proprietária da marca Afroishi Concept, que nasceu no ano de 2017, com o propósito de reciclar e transformar todos os tipos de peças de roupas que são descartadas. Ou seja, não descarte... transformações com os tecidos africanos no redesign de nossas peças para agregar e dar representatividade negra à nossa identidade. Ou seja, você pode com pouco fazer muito. É isso, Suelen? Retornei. Por um segundo, eu precisei arrumar o fio ali. Me apresentou, certo? Estava acompanhando. Isso, agora eu preciso saber como que é para você, com pouco a gente pode fazer muito, é isso? Exatamente, com certeza. E não é fácil, né, ter essa reeducação e conseguir pensar dessa forma, porque na atual conjuntura, nossa sociedade, realmente, devido ao consumismo e à revolução industrial, tudo é pautado em consumir, né, ostentar, e a gente tem muito apego às coisas materiais, né, e trazer esse conceito de sustentabilidade, de começar a pensar e utilizar matérias-primas disponíveis para criar coisas novas e não simplesmente descartar por falta de uso, é um pensamento revolucionário, na verdade, é quebrar um paradigma muito forte. Então, pensar dessa forma é realmente desconstruir, porque é desde o momento em que você leva uma sacola ao mercado, né, que você já tem as eco bags, e você leva, ao invés de adquirir a sacola plástica. Então, são nas pequenas atitudes que nós vamos conseguir, né, notar uma mudança para o futuro. Sensacional. Na verdade, como eu sou mais velhinha que você, então eu posso falar uma coisa. O que nós fazíamos antigamente, nada mais é do que está voltando. E não é que seja pobre ter esse tipo de atitude. Muito pelo contrário, é ser um ser totalmente consciente. Nós que moramos na periferia, e eu não tenho vergonha nenhuma disso, eu sou de uma família que eu pegava, por exemplo, eu sempre fui grandona, né? Eu tenho 1,75 m e tal. Então, eu pegava as roupas do meu pai, porque eu gosto também de um estilo mais,
masculino, para mim não tem muita diferença disso, mas. E eu pegava as camisas do meu pai, porque meu pai trabalhava no banco, e eu pedia para. Eu não sei costurar, mas eu pedia para costurar. Ela falava, mas você, por que você vai fazer isso? Eu falei, ah, porque eu gosto. Então eu falava assim para ela, tirava a gola, fazia tipo golinha padre, fechava a parte da frente, cortava um pouco do punho e transformava, e pedia para elas transformar. A minha mãe também tinha roupa, e eu fazia uns modelos, pegava calça, transformava em colete. Tudo isso eu pedi, tanto que a última vez que eu tive uma costureira querida, que infelizmente não está mais aqui entre nós, no último bairro que eu morei, quando ela me conheceu, ela falava assim, nossa, depois quando eu terminei, ela falou assim, Ana, o que tem hoje para a gente fazer? Porque ela já estava naquela que a gente ia transformar alguma coisa, então era muito legal isso. Uhum. E aí, o que é bacana é isso, as pessoas entenderem que isso é um processo normal, isso não é sinal de pobreza, isso é consciência. É como você falou, essa coisa de comprar. Às vezes a gente vai numa liquidação, compra, e muitas vezes nem utiliza aquilo ali e já descarta. Então, acho que você trouxe uma coisa muito bacana. A sacola era uma coisa que era normal para a gente ir à feira e o açougue, ter a sacola em casa para comprar as coisas. Então, ser consciente, ser sustentável é moda, é legal e é bacana. E para sempre. Sim. Sim, e um fato importante é que não é só uma onda e é tendência. Não, se nós quisermos pensar em uma cadeia produtiva saudável no futuro, nós temos que começar agora, porque é isso, né? É, quando a gente é pego, o que é sustentabilidade? É muito difícil de cara você conseguir uma definição. E, na verdade, não tem uma definição, mas sim, vem do latim, é um advérbio que traz a qualidade de que você precisa conservar algo. Então, o que dá para ser conservado? Do mesmo modo que quem tem muito apreço por planta, arruma uma maneira de conservar, de nutrir aquilo. Então, quando vê que a terra está seca, vai lá, troca o adubo, sabe? São atitudes que nós precisamos repensar em todos os aspectos, não só na moda. Então, a sustentabilidade, ela quer falar sobre questões ambientais, sociais, culturais e econômicas. Então, são quatro pilares que nós temos que fazer em conjunto, e não adianta falar, gosto da moda, e em contrapartida, na cozinha, eu só consigo consumir fast food. Aí já não condiz. Então, algo muito importante que mudou minha vida foi que, além da moda fazer com que eu abrisse os meus olhos para um outro universo de valorizar mesmo as coisas como elas são, e não simplesmente, entrou no tempo de desuso, então colocar tempo para as coisas, não, isso tem de um ano. Tem coisas realmente que passam o tempo, e isso na moda se aplica no fast fashion, porque isso é da cadeia produtiva, as peças foram tendo menos qualidade, isso foi proposital por um marketing, em que entenderam que o comportamento de consumo da sociedade tem gatilhos, né? Então quer dizer que se lança coleções a todo mês, então mês que vem eu vou ter que comprar mais. Então eles vinham com uma lavagem cerebral, né, para poder viabilizar e vender aquele produto. E mesmo que nós, como consumidores, falássemos, será que realmente eu preciso mês que vem comprar aquela peça nova? Eram gatilhos. São gatilhos, na verdade. Então, eu comecei a falar assim, poxa, então, o que acontece? Agora, até na cozinha, eu comecei a desenvolver a questão de, sabe as embalagens de vidro? Que vem, azeite, isso e aquilo. Hoje em dia eu não jogo mais fora, porque também tem o descarte incorreto, né? Que a nossa coleta seletiva não se aplica em vários bairros, né? Então, né, os coletores têm problemas em recolher vidro que não é separado e às vezes se ferir. Então, agora, já faz o quê? No começo desse ano, na verdade, eu comecei a reutilizar também esses vasilhames de vidro, depois do processo de higienização, e eu tenho vasilhame para tudo.
vasilhame de, de coco, leite de coco, de bebida, passo por uma higienização ali no sabão, no vinagre, depois, e é vidro, né? Não pega gosto como as vasilhas de plástico. Então, é no sentido geral que nós precisamos olhar isso e começar realmente a mudar nossas atitudes, porque nós temos que pensar em como colaborar para o processo do futuro, porque a tecnologia só aumenta. Então, nós já fomos engolidos por algo que está além do nosso tempo. E se nós não notarmos esses... O ambiente está em estado de emergência. E não só, né? Várias questões estão em estado de emergência. Então, como que nós vamos começar a refletir sobre e a mudar hábitos que contribuem e são sustentáveis? Acho que você trouxe umas coisas aí bem legais para pensar, porque tem gente que está fazendo o ato sustentável por moda, né? Então, de repente, é a pessoa que não come carne, mas ela não sabe fazer a separação do lixo, ela não sabe levar, ela vai no mercado, sacolas de plástico, muitas vezes, inclusive, descarta essas sacolas de plástico em via pública, no trânsito. Exato. Então, eu tenho muita dificuldade em entender porque uma coisa não está associada à outra, eu tenho muita dificuldade. Eu, antes da moda da caneca, por exemplo, que agora todo mundo acha legal ter uma caneca, mas eu sou uma pessoa que compra tudo. Tanto que o pessoal falou assim, você não tem copo na sua casa? Eu falei, gente, eu até esqueço, acho que eu tenho 4 copos. Tudo, eu vou tomar água, é caneca. Eu vou tomar vinho, é caneca. Eu vou tomar refrigerante, é caneca. Eu vou tomar... Tudo é caneca. Então, para mim, é muito... E, assim, eu separo tanto tempo já o meu lixo que eu já não sei mais não fazer isso. Eu tô falando que agora que virou moda, acho que eu passei só uns 15 anos. Só que como Entendeu? Eu não... Entendeu? Então, sacola... Eu vou na feira, é muito interessante, cara, porque eu faço outro movimento. Além de ir com sacola na feira, eu não pego os saquinhos das embalagens das feiras, a não ser quando já está muito embalado. Então, por exemplo, eu compro lá, aí eu falo assim, olha, mostro assim, estou pegando tantos de banana, me dá aqui para embalar, não, vou colocar direto na sacola. Não vai colocar no saquinho, não, eu não tô, já não tenho uma sacola aqui? E é muito interessante, porque é você vista como um ET, tipo assim, e o que deveria ser normal. Porque senão é a embalagem da embalagem. Quando você falou do vidro, sim, o vidro, além de ele não ficar com resíduo e não ficar, ele não pega gosto, se eu não estiver enganada, se isso não mudou, se eu não estiver falando uma besteira, é ainda o único material que é 100% reciclável. Diferente do... Exato! Todo o processo, né? Exceto quando não quebra. Então, mas quando quebra, você pode fazer e ele consegue ser reutilizado novamente. O plástico. Tijolos, azulejo. Hoje em dia tem várias técnicas, na verdade. Porque o plástico, se você for transformar, ele tem um tempo, ele tem uma vida útil, ele não consegue por muito tempo. Muito legal você falar isso para criar essa conscientização. E aí eu vou aproveitar, fazer uma perguntinha aqui, que é para poder já a gente colocando esse nicho que você trabalha. Como começou a trabalhar com a sustentabilidade e por que nesse nicho que você atua? Por que você foi, sendo você tão jovem, por que que isso te despertou, Suelen? Então, sinceramente, assim, eu não vou negar que eu já fui consumista, já fui de ter o cartão da Marisa, da C&A e afins, não nego, só que em determinado momento isso se tornou uma bola de neve. Sim. Né? Sendo que eu sempre tive bastante volume de roupa, mas um momento que eu falei assim, não, foi onde o calo apertou, né? Que, nossa, desnecessário. E no momento que eu comecei a observar que as roupas não me representavam mais. Foi um gatilho, assim. Eu também. Que eu falei assim, nossa, mas tá tudo igual. E passa ano, vem ano. A jaqueta é a mesma do ano passado, só que mudou a cor porque é tendência. Meu Deus do céu, quero coisa diferente. Aí a gente vai, vou no Brás. E o Brás tem aquele conceito, né? Infelizmente, a sociedade
tem uma visão muito ruim do Brás, que são as roupas de baixa qualidade. Sim, de fato, tem algumas peças que são, algumas lojas que sim, tem um valor bem popular e que a qualidade não está de acordo. Mas, ao mesmo tempo, ali também foi o meu lugar que eu falei assim, não, vou procurar algumas coisas. Vez ou outra eu encontrava. E era sempre em Saldão. Mas, até então, para mim, tranquilo. Aí foi no momento que eu comecei a frequentar brechós. Do nada, passando assim na rua, eu morava na Zona Norte, e eu passava, eu sempre passava na frente, só que eu nunca, dificilmente eu ficava. Sabe quando você fica, para no lugar e fica receosa? Para ver como é um paradigma que a gente precisa quebrar. Porque tem preconceito de. De, infelizmente, né, existem várias piadas sobre roupa de defunto, roupa de morador de rua, e daí para baixo, né, infelizmente. Só que eu falei assim, ah, quer saber, teve um dia que eu me empoderei, eu falei, ah, vou entrar. E assim, entrei e vi várias peças lindíssimas, porque a minha mãe, ela sempre teve muitas roupas e um acervo gigantesco. Aí eu me perguntava, nossa, quanta roupa, mas você nem usa, mãe. Tipo, um dia, só que eu era muito nova naquela época. E, na verdade, ela já tinha esse movimento de ter roupa, modificar, que eu ficava assistindo esses processos. Aí eu falei assim, nossa, e ela se foi, né, ela partiu. E depois daquele processo, né, eu falei assim, nossa, minha mãe tinha tanta coisa, né, e depois do acontecido, as roupas dela foram doadas. Eu falei assim, nossa, eu queria tanto ter a oportunidade de usar, né, a roupa da minha mãe e tal, mas tem toda essa questão que é padrão, né, que realmente não pode. E aí eu falei assim, qual que foi o destino das roupas? Não sei, com certeza são foram para um brechó, foram doadas. Aí, um belo dia, eu entrei e observei algumas peças, e nessa brincadeira eu já peguei várias peças do brechó. E comecei nesse movimento, só que tinham várias peças com manchinha, de ferrugem e tal. E eu falei assim, não é possível que não dá para usar mais essa peça. E eu fiquei me questionando, e nessa brincadeira eu comecei a customizar mesmo, cortar, levar na costureira. E eu tenho uma blusinha até hoje, que ela era de poá, e que a manga dela era de tule. E ela tinha algumas marcas de ferrugem, só que, e de embolado também. Sabe quando fica na peça e por nada consegue tirar aquela mancha? Usei semorinho, usei de tudo, e não saiu. Eu falei assim, não, eu não tenho. Quer dizer que eu vou ter que jogar a peça, porque eu não tenho como viabilizar? Eu falei, quer saber, vou cortar a manga. Vou aceitar isso. Cortei a manga, pedi para a costureira fazer a bainha, ótimo. Dali eu nunca mais parei. E onde, qual que é o lugar em que eu chego na Afroish? Por um reconhecimento de identidade, né? Porque os processos do afro-brasileiro são bem complexos, isso no sentido geral, né? O negro brasileiro, ele não tem, nós não temos uma cultura palpável, né? O Brasil é tudo, e mais um pouco de várias pessoas que estão nesse lugar e que contribuíram para a nossa cultura. Então, eu entendi, eu falei assim, nossa, tá, mas o que de fato me representa? Já que nada que eu vejo na loja faz sentido, o que eu gosto mais são roupas de brechó. Dali eu comecei a ter mais conhecimento sobre os tecidos africanos, entender as complexidades, comecei a ter vários amigos, né, imigrantes, inclusive, de várias regiões, Angola, Senegal, Gana, e dali fui tendo uma troca muito construtiva para o meu reconhecimento de identidade, em que, né, o africano, ele tem já sua identidade pautada, os seus costumes, e dali eu comecei a aprender muito sobre, comecei a admirar muito o tecido e falar, não, isso aqui para mim faz todo sentido, porque eu cresci escutando, né, a gente cresce escutando a sociedade que usar cores é super errado. E o tecido africano, ele remete tipologias, cores que dão, que nos dão alegria, que nos agregam valor mesmo. A estampa
passa uma energia gostosa, e nada disso é infundado. Tudo isso, quando a gente começa, quando eu comecei a entender mais sobre a história do continente, toda a tipologia, isso no passado, mas isso é atemporal, tem significado. Então, toda estampa representa um grupo étnico e uma cultura local. E dali eu fui bebendo desse conhecimento, não sei nem a metade, porque é uma complexidade, mas o que eu posso dizer que eu sei foi porque eu aprendi com os africanos, e isso para mim é um valor imensurável, né? Aprender da cultura de pessoas que vivenciaram, mas a minha vontade é de ir até o continente de África e conhecer vários países para poder beber, né, para poder me conectar dessa forma. E a maneira como eu, como negra, nunca tive problema com a questão do meu cabelo, da minha cor, da minha estética, mas sofri muito bullying, inclusive, porque minha mãe era transista, então, querendo ou não, a cultura negra já estava ali, presente na minha vida desde os 3 anos de idade, que eu me conheço por gente, que ela trançava meu cabelo. Então, assim, né, eu usava uniforme, mas a cultura preta estava ali, as tranças. E toda semana era uma troca de trança. E eu sempre tive essa questão de afirmação de identidade. E, para mim, o tecido africano, hoje, em diáspora, é um valor que, assim, você não precisa amar. Nem todo negro gosta de tecido africano, nem todo negro gosta de cores. Tem pessoas que são monocromáticas, mas eu acredito que a gente precisa, como negro brasileiro, se abrir para obter conhecimento sobre a nossa cultura ancestral. Posso falar um negócio aqui que você me trouxe? É que eu me conectei muito, Su. Desculpa, mas... E a gente vai indo, né? Não, eu me conectei com as suas falas, já arrepiei aqui, porque é o que você só simplesmente falou tudo o que eu penso, tudo o que eu acho, né? A gente estava falando de cabelo, os meus dreads, como eu falo para todo mundo, meus dreads são naturais, eles não foram lá no salão colocados. Eu passei como uma mulher preta por uma transição do cabelo black. Primeiro eu alisava, obviamente, porque fui inserida numa família que alisou o cabelo. Eu sou do tempo, para quem tá aí, gente, galera que tá aí, eu sou do tempo da pasta que queimaram o couro cabeludo, mas eu nunca gostei muito do cabelo. E aí, depois já adulta, voltei pro black, amei usar meu cabelo black, e um dia, por uma teimosia, descobri que meu cabelo naturalmente endredava naturalmente. Aqueles nozinhos... Tá vendo? Aqueles nozinhos que as pessoas acham que a gente não tem higiene, muito pelo contrário, eles endredam naturalmente e são, como eu falei, desde 2014, eu estou com meus dreads aqui, que deve ter mais ou menos um torno quase de uns 40, 50 centímetros, mais ou menos. Ai, lindíssima! E você foi falando umas coisas, eu falei, gente, sensacional. Primeiro para você não gostar de algo, você tem que pelo menos conhecer. Como é que você vai exatamente falar? Como é que você pode falar que não gosta de caju se você não experimentou e falar assim, putz, realmente, não gosto de caju, caju não dá para mim. Mas você nem conheceu e já tá falando que não gosta do pintinho de caju. E aí a gente respeita, putz, olha, experimentei. Eu sou aquela que eu falo, eu primeiro experimento e depois falo assim, não devo, eu sou dessas. Né? E você mais. Experimento, falo que não gosto e depois eu revisito para saber se eu ainda continuo não gostando, porque depois eu posso mudar também. Eu não posso, não sou ficar só. Mas você trouxe umas coisas que eu achei muito legal, que é a questão de, primeiro, você sair parecendo que tá todo mundo uniformizado. E aí, recentemente, eu tenho uma aqui no bairro, parece que todo mundo usa a mesma coisa. Outra coisa que eu não sabia, que eu tinha alegria nas cores, porque eu fui, durante muito tempo, eu usei muito azul marinho, marrom, preto, tudo escuro. Quando eu comecei a usar cores claras, eu falei, gente, olha, dá uma alumiada aqui no negócio. Dá um... Dá. Coisas assim, gostosas. E fora isso, eu não entendo muito de moda, então vou falar do meu jeito, tá? Depois você briga comigo. E aí é muito interessante, porque nós, principalmente, cada um tem seu corpo, e isso que é legal, nós somos diferentes, somos diversos. Então, nem sempre a calça jeans... tubinho, vai ficar boa para mim, vai me deixar confortável nessa roupa. E aí eu conheci outras culturas, como, por exemplo, uma lindinha me apresentou uma calça de malha saruel, que, gente,
É uma delícia isso! Não tem nada pegando! É uma malha gostosa, eu me sinto à vontade, me sinto plena. Então, quando você me traz isso de que a gente não tem a nossa identidade, é muito ruim você ter esse apagamento. Até porque você não sabe, por Exato. você não ter esse conhecimento, você também, a gente contribui para o apagamento de uma coisa que é muito rica. Eu posso não querer. Eu posso ter o direito de falar, não, bacana, conheci, não quero, ok, mas conhecer sim. Então, assim, eu acho muito interessante. Eu tenho alguns tecidos africanos que eu comprei de africanos mesmo. Nós estamos falando de um continente com mais de 50 países. Parar de resumir a África, Exato. só está, nós falamos de mais de 50 países, gente, é uma diversidade muito grande. Também ficar tirando um pouco a questão da pobreza. Tudo é rico, mas quando você só apresenta uma opção, você não vai conhecer as outras opções. Então, Exato, a gente exato. tem que começar a descamar, tirar as camadas das coisas. Então, por isso que eu fiz questão um pouco, ela até brigou comigo, porque como ela é professora de português aqui, ou pelo menos nesse lugar, mas eu falei assim, mas vamos colocar o afro na frente. Afro-moda, porque entendendo que também a África também faz moda. Não é só um lugar que faz. Total, Não é só um total, total. lugar. Não é só lugar que dita. Então, eu só queria dizer isso. Antes de te passar a palavra, Su, deixa eu acolher o pessoal aqui. Tem um monte de olhinho e ninguém se manifesta, né, galera? Tô só vendo aí, eu vou pegar vocês. Então, a gente teve a Jennifer aqui com a gente, a Sam Custódio, a Luciana, o Robson, a Alzira. Obrigada, Alzira. Alzira é expositora aqui, trabalha com produtos, é uma grande empreendedora. A corretora Silva Viana Silva, quebrando paradigma. Sim, corretora, estamos quebrando paradigma. Luciene, CR Andrade. Nossa, que legal essa live. Conheci a Suelen no Vitec. Ela é maravilhosa. Não, ela é sensacional mesmo. Maravilhosa.com.br. E a corretora Silvia Viana Silva, parabéns pelo pensamento aberto. Pensando nisso, muita gente vai aprender. Sim, galera, por gentileza, perguntas, dúvidas, colocações, coloquem aqui no comentário. A Suelen, depois, com o tempo, vai respondendo. Preciso da interação de vocês aqui. Chama a galera, puxa a cadeira, senta aí, vamos conversar sobre essa questão da moda, porque para além da moda a gente está falando aqui. Su, vou colocar mais uma pergunta para, de repente, continuar aqui Tá. no nosso roteiro. Uhum. Que era, no Fechou. caso, qual o futuro da moda na percepção da Suelen da Afroniche? E vou colocar mais uma. Por que é importante trazer representatividade na moda? Bom, referente à sua primeira pergunta, o que que acontece? O futuro da moda é o fast fashion não funciona mais. As próprias empresas já entenderam isso e estão buscando políticas de como reverter esse cenário, olhando para a questão da sustentabilidade. Por quê? A ONU, em 1977, já pontuou que não, o movimento faz parte dos quatro pilares, né, que eu questionei, que é a questão ambiental, social, cultural e econômica. Em que não dá para as coisas andarem desse jeito. Vários departamentos do ecossistema já estão falidos. Economia, a questão social, agora estamos tendo, e A nos questão últimos anos social. tiver a questão social, nos últimos anos tivemos uma mudança do cenário em que a igualdade está longe de ser a ideal. Mas ainda assim tá longe, mas estamos conquistando, né, por meio do empreendedorismo, por meio da educação financeira. Quem não estudava hoje em dia e conseguiu se formar. Então, são várias questões que precisam evoluir com o passar dos anos. E a moda foi aquilo durante muito tempo, por causa de uma persuasão mundial em que foi feita de história da moda e história da arte. Então, existe só um polo, sendo que as duas coisas caminham juntas e em que nós não temos referências fora o que as marcas impõem, entende? E que essas marcas se predominam como marcas eurocêntricas, de padrão eurocêntrico, que pauta gênero, um gênero específico, um biotipo, quem que é o modelo, e não se pauta em incluir referências reais de pessoas.
Então, por isso que já está tudo errado. Fora que... Su, se você estiver me ouvindo, está cortando bastante aqui, tá? Sério? Gente, totalmente normal. Só para retomar aqui. Será que foi? Estabeleceu? Pode continuar. Onde que eu parei? Onde eu parei? Você estava falando assim que são iguais. E aí ela deu. Pode falar. Vai retomando seu raciocínio. Vai então, no seu as coisas precisam mudar. Por quê? Falando de sustentabilidade. Dados da revista Exame de 2019 pontuou que 80 bilhões de novas peças de roupas são produzidas por ano. Isso é muita coisa. É 400% maior do que as outras décadas. Entendendo que 30% dessas peças são algodão. E o algodão causa... as questões ambientais alarmantes, porque para ele se decompor é um processo imensurável. Então, você imagina, 80 bilhões de peças novas anualmente. Onde que a sustentabilidade se aplica? Aí, se as grandes marcas que gerem tudo, né, que tem esse marketing digital... que faz com que a população consuma cada vez mais, porque eles que ditam regra, então não funciona mais. Então, por uma questão alarmante de paradigmas, por quê? O público está mudando o seu comportamento, nós queremos nos se sentir representados. Isso não só na propaganda, entendeu? E sim, tá, o que é trazer um pouco de cada cultura em tudo, sabe? O mundo é muito eurocêntrico. E não dá mais. Tem tanta cultura maravilhosa para ser explorada. A Afroishi inicia com a questão de trazer as figuras e as estampas etnológicas. Só que eu quero chegar num nível em que eu posso explorar vários tipos de tecidos etnológicos. Então, tecido indiano, tecido chinês, tecido chileno. Existe um universo de possibilidades, mas aplicando isso na sustentabilidade. Então, além de eu tentar resgatar um produto e transformar aquilo e dar um novo valor, eu quero agregar cultura. De vários lugares, porque isso não é mostrado na história, não é mostrado em lugar nenhum. Então, da onde que a gente vai beber informações? Porque a forma que a gente se veste fala muito sobre a gente, se você tá de um lado ou não, né? Então, é um posicionamento político também. Não é só... A gente respira a moda, tudo que a gente faz a partir do momento que a gente acorda e fala, não, hoje eu tenho uma reunião de grupo. A primeira vez que você vai se apresentar em algum lugar. Por quê, né? Tem essa questão de, nossa, primeira impressão é a que fica. Então, você vai querer impressionar de primeira, mas você vai querer impressionar maquiando quem você é. Porque você sabe que se você for quem você é, você não vai perder uma oportunidade. E não funciona mais viver desse jeito. Pelo menos na minha perspectiva. Na sua, você já me deu vários indícios que para você muita coisa não funcionou. E até quando a gente vai viver por uma ditadura que nem nossa é. É uma ditadura que foi imposta. E a gente ainda paga por isso, sabe? Sem ao menos questionar. Então, eu gosto de trazer muitas provocações. Porque a moda é isso, né? A moda é criatividade, é como você... É o seu estado de espírito, né? Falando, você falou das cores. Então, um conjunto de signos que precisam ser mostrados. E a gente vai viver reprimido até quando? Sabendo que a gente tem que mudar de cor de roupa para poder ir numa entrevista de emprego. Que a gente, é óbvio que nós vamos colocar roupa de acordo com a ocasião. Mas por que que ali eu não posso colocar
o meu toque, da minha identidade, sabe? Eu tô um pouco sem falar, porque é sensacional isso, porque a gente não combinou nada disso. Eu adoro isso. E eu esqueci a segunda pergunta, amada. Não, relaxa, já vou colocar. Vou voltar, mas, mano, sensacional. Eu sempre tive... Nossa, é muito legal. Olha como é lindo, né? Eu tenho 49 anos, você tem 26, e você me representa nos seus 26 anos. Isso é muito legal. Nossa, que a festa arrepiou aqui. É, então, isso é muito legal, porque, cara, quantas vezes eu fui em lojas e eu falava... Cara, por exemplo, lançamento dessas grandes lojas que a gente falou aqui, e era muito assim, moda da França, moda étnica. Então, quer dizer, tudo que não fosse da Europa, era tudo étnico, estava tudo no mesmo balde, tudo no mesmo... Exato. Mas cada um tem uma identidade, tem o seu valor, tem o seu peso. Por que tem que colocar tudo como menos? E é muito interessante, porque a cultura, por exemplo, eu aprendi com uma linda chamada Keila Rodrigues. Eu não troquei o nome dela, e ela me explicou a diferença de falar sobre a questão da cultura popular e do folclore. O folclore foi uma forma de Ah, diminuir as culturas, a apagar. cultura, exato. Então, e aí quando ela falou isso, eu falei, cara, então o tempo todo essa coisa do apagamento, licenciando a gente num espaço muito pequeno, como menos, mas o que é mais louco? Agora vamos quebrar um negócio aqui. É muito interessante. Bebendo nas nossas fontes, extraindo Ué. nas nossas fontes. É interessante, não é interessante Mas falar eu da gente. te dou o crédito e não enalteço aquela comunidade, aquela cultura. Então, quando a gente está falando, olha como é louco, a gente foi falar de um papo de moda que para algumas pessoas pode parecer que é futilidade e não é, porque é sua identidade. A partir do momento que você usa o cabelo tal, ou quando você põe uma cor tal, ou quando você põe um sapato tal, você já está mostrando ali quem é você. A roupa faz parte da sua personalidade. Exato. Agora, quando você entende a pluralidade que você pode explorar desta identidade, ela pode ficar muito mais rica e muito mais identitária com aquilo que você deseja e com aquilo que você é. Então, isso é muito interessante. Eu estou aqui sem. A gente precisa conversar mais, viu, Saíra? A gente precisa conversar mais. Precisa aprender mais. Deixa eu colher o pessoal que está chegando aqui. Manu Muniz, ô Manu, super amigo, super companheiro, gestor do Teia de Taipas, do Eco Cultural, sempre dando o seu ar aqui da graça, sempre dando um apoio. Ixi, ela caiu, mas ela já volta, gente. A Mara Campos, tarde, apaixonante o tema. Quanto aprendizado, parabéns, não é, Mara? Isso é muito bom, porque a gente está falando com gente jovem, engajada, inteligente, que a gente olha assim, não dá nada, e olha o quanto saber tem ali. A Nara Reis, presente. Oi, Nara, minha linda, você está bem? Como é que estão as coisas? Seja muito bem-vinda. Luciene CR, quero conversas assim, de alto nível todo dia. Não é, Luciene? Isso que é sensacional, a gente poder sempre. Deixa eu ver se ela está voltando Voltei. aqui. Ah, já avisei o povo, Voltei. você foi dar uma, foi tomar uma água e já Fui volta. tomar Mentira, não uma falei água. nada. Falei que você caiu, mas faz parte. Deixa eu te acolher aqui nas colocações. A Nara Reis é uma querida, que eu também, uma mulher linda, negra, sensacional. A Luciane CR Andrade, quero conversas assim, de alto nível todo dia. Eu também, Lu. Tamo junto. Que tudo. Roberto de Oliveira, bom ouvir e se identificar com tudo o que está sendo dito aqui e fazer repensar nossos valores. Sim, através de, às vezes, uma troca como essa, faz a gente valorizar o que a gente é, o que a gente faz e como vai ser nossos atos daqui para frente. Ivone, sensacional! Tá. Ivone é uma mulher do projeto Senzalas, Leste Negra, militante, uma super mulher. Ufa, cheguei há pouco. Essa menina. É muito boa, né? Não, ela é sensacional mesmo. Irineide Nascimento. Essa aula Obrigada. está ótima, adorei. É isso, quero vocês conversando aqui com a gente. Mandem comentário. Eba. Deixa eu voltar na pergunta que Sim. você falou assim que bebê. Então eu vou fazer de novo. Por que é importante trazer a representatividade na moda? Você já falou um pouco sobre isso. Dá uma amada. Já, sim. E aí a gente já entra. O que a Afroishi traz de novo para o mercado? Já que você está falando tanto disso. No meio de tanta coisa, de tudo que já existe, o que você está trazendo de novo? Então, qual é a importância da representatividade na moda e o que a Afroishi traz de novo no mercado?
A questão da representatividade é orgânica, né? A gente precisa alinhar esses discursos da sociedade com a população. Então, a gente precisa se sentir representado. E quais são essas representatividades? Não dá mais para ser algo padrão. E tem muita história que não foi contada, sabe? Sim. Então, essas narrativas precisam vir à tona. Então, o meu trabalho traz de novo essa narrativa. É um gap pequenininho perto de tudo que eu quero fazer. Então, como eu citei, eu trabalho com tecido africano, mas o meu foco é o tecido de estampa etnológica, porque eu fiquei me questionando. Tecido étnico, se restringe a um tecido, é tudo igual, como você citou, está tudo num balde só? E não. Toda cultura tem um tecido típico. E que tecido é esse? A gente precisa se abrir para entrar novas culturas. Então, a Afroite quer ser uma ferramenta, quer trabalhar essas plataformas, né? essas matérias-primas, que são as roupas, que iriam ser descartadas para trazer valor cultural, para representar várias culturas, de várias pessoas, para as pessoas se sentirem de alguma maneira representada. Então, se para que as coisas não sejam apenas uniformes, sabe? Então, eu não quero ter que vestir um uniforme, eu posso vestir uma coisa que me representa de fato, que carrega a minha cultura. Então, isso se aplica a todos os povos. Então, a questão da sustentabilidade vem muito forte para mim, e o meu sonho é poder trabalhar peças únicas, que é único duas vezes. Único pela questão do tecido, da tipologia, e único pela questão dessa afetividade com as peças que a gente tem, porque quem não quer ter uma peça que você ganhou, sabe, em um momento muito importante da sua vida? Então, causar uma intervenção naquela peça e ter aquilo. A gente tem afinidade pelas coisas e a gente precisa resgatar isso e não usar as coisas como algo descartável. Que esse processo não vai nos levar a nada. E antes da gente descartar alguma coisa, é importante a gente pensar por que eu estou... Se fazer uma pergunta, sabe por que eu estou descartando? Porque realmente, tem peças que não tem mais como serem usadas, mas e por que não criar, né, nos provocar? Porque a criatividade é inerente, tá aí, a gente só precisa nos debruçar sobre algum problema, né, para trazer uma nova solução. Gente. E essa solução vem daqui, né, vem de dentro. E é assim que eu me inspiro na Afroish. Então, ver uma peça que está danificada, para mim é um prazer poder pegar aquilo e modificar para agregar um novo valor e usar essa matéria-prima como plataforma da minha criatividade. É uma oportunidade. Exato, e isso está aberto. É só a gente começar a pensar mais e começar a se debruçar e se questionar no mundo, no sentido geral, não só existir. Porque tudo isso, assim, eu não sou formada em moda. O meu início foi muito duro. Eu precisei me empoderar muito, assim, porque, primeiro, quando você começa a causar um movimento, né, de coisas, muitos questionamentos e pessoas começam a ver o que você está fazendo. E dali surgem vários comentários. E por ser empreendedora, independente, quem investe no meu projeto sou eu. Eu realmente gostaria de ter um investimento de algum órgão, alguma coisa, para me impulsionar nesses processos. Só que isso não acontece. Então, eu precisei quebrar paradigmas internos, estruturar uma coisa, entender o porquê fazia sentido, né? Preparar e entender que as coisas dá para ser muito leve. Eu não precisava carregar um peso de... Porque no início eu ficava, eu não fiz moda, poxa. Comecei a aprender costura, mas eu falei assim, poxa vida, eu vou ter que passar anos fazendo curso, porque não é meu rolê é criar mesmo, meu rolê é vir com a tesoura já na hora,
sem muito planejamento, é experimentar aquele processo e entender também, entender o processo do tecido. Tipo, hoje em dia eu bato o olho e falo, isso aqui já passou por muita lavagem e desbotou, é uma coisa muito empírica que rolou comigo. E isso é muito gostoso. E eu acho que ter a qualificação é muito importante. Ter a qualificação de moda, se eu pudesse fazer um dia, eu realmente faria para ser designer. Só que eu descobri que existe esse curso de design de upcycling em outro país, no Reino Unido. E eu gostaria muito, porque a galera de lá de fora já entende a necessidade de pensar em soluções criativas para o nicho da moda e outros, arquitetura, vários nichos aí que precisam trazer inovação, né? E eu me debrucei, eu realmente no início foi muito delicado para mim, que as pessoas falam, você não fez moda, por que que você está querendo criar uma marca? Eu falei, não, mas eu não trabalho com roupa do zero. E eu fui procurando esses entrelugares em que eu me encaixava. E eu só consegui hoje, eu só consigo falar sobre porque eu absorvi muito conhecimento empírico, textos, artigos. E me questionando mesmo, muito nesse tom de provocação, ah, por que isso é assim? Por que não? E vem a questão de estruturar o um negócio também, que não é fácil, né? Criar uma persona e tal. Eu ainda estou nesse processo de amadurecimento do meu negócio. E a pandemia veio assim, em um momento pontual para mim, porque eu ficava me dividindo entre várias coisas, né? Como você me apresentou, sou produtora cultural, então estou na área da cultura, sou mentora de negócios, eu dou palestras e consultorias para outros empreendedores também. E nesse entre lugares tem uma criativa aqui muito louca, querendo expor as coisas para o mundo, sabe? E aí, as minhas inquietações, essas pesquisas que eu quero, eu absorvo esse conhecimento e ao mesmo tempo eu quero viabilizar, que para mim a minha resposta é o produto final, sabe? E ao invés de eu me diminuir e falar, ah, eu não tenho um curso de moda, eu coloquei nesse lugar, não. O que vai ser dito vai ser o produto final, ali vai estar pronto. E eu vou explicar algumas coisas, mas eu vou investir no que eu acredito, sabe? Cara, ó, eu vou te falar que tá mais ou menos assim. Todo mundo, vou pegar a última aqui, sã custódia. Na tarde de folga, tendo essa aula, não tem preço, mulher incrível. Sinceramente, Ai, que axé, obrigada. é como se a gente estivesse fazendo uma comunhão espiritual aqui de coisas que a gente pensa igual. Eu sou muito sensacional. Eu amo essas coisas, cara. Eu amo, eu amo, eu amo. Eu acho que quem assiste minhas lives fala assim, a Ana é louca. Não, gente, eu sou eu. Não é isso. Porque é sensacional. E eu só tenho uma outra coisa para falar. Por isso, mês da mulher afro, latino, americana e caribenha. Estão conseguindo entender aqui por que que é o mês da mulher afro, latino, Eu americana amo. e caribenha? Por causa disso. Porque se a gente não mostra essas mulheres que estão vindo aqui, parece que não existem. Elas existem, elas não são gnomos. Elas existem, ralam pra caramba, são super inteligentes, Muito. super sagazes. E aí, olha como é louco, né? Nós temos uma sociedade tão opressora que ela reproduz o tempo todo que você só é alguém mediante um processo acadêmico e mediante o tipo de clã que você esteja inserido. Porque provavelmente, Exato. você vê como é que são as coisas, né? E aí a gente tem uma pérola como essa, uma pérola negra como essa aqui, de 23 anos, que fez todo esse processo que vocês estão vendo aqui. Então é isso que a gente tem que entender. Mulheres pretas, por causa do mês da mulher afro, latino-americana, caribenha, entendeu? Eu não tenho nenhum tipo de preconceito, que seria totalmente ridículo ser uma mulher negra ter preconceito. Então já distingue isso aí, se alguém está pensando isso. Mas como a gente está com uma programação voltada para o mês da mulher afro, latino-americana, caribenha, o que eu quero dizer, nós somos muita coisa, nós fazemos muita coisa, nós somos potência. Nós estamos falando de uma menina de 26 anos que, de repente, se viu numa parte criativa da moda e foi atrás e descobriu o quanto ela tem.
Então é isso. É, eu não vou poder falar o que o Rogério colocou aqui, mas eu vou tentar traduzir, tá, Rogério? Só um pouquinho que a gente está no ar, entendeu? A gente não pode falar certas coisinhas. Então, assim, trampo F, tá, Suelen, entendeu? Obrigada. É o Rogério Peixoto, que Pichote. Desculpa, Rogério. O Rogério Pichote colocou aqui. Então, assim, cara, é isso. É desconstruir, é acreditar. Infelizmente, ainda, nós aqui que estamos na periferia, nós, mulheres, pessoas negras, principalmente as mulheres negras, ainda não temos acessos, ainda não somos reconhecidas como potência, mas nós somos. Então, o mês da mulher, essa programação do Teia Cidade Tiradentes, juntamente com Teia Santo Amaro, é o protagonismo dessas mulheres para mostrar para vocês o quanto nós fazemos, estamos inseridas nas capilaridades, muitas vezes, a maioria das vezes, na periferia, e aí é quando eu pergunto, quando eu entendi o negócio da palavra hacker, e aí tem o tal do hackeando, eu faço uma pergunta, quem está hackeando quem? Porque por mais que agora os brechós também, as pessoas falam que você falou isso e trouxe, entenda o que eu quero dizer, ah, o pessoal agora virou modinha, a gente já fazia isso entre a família. A família chegava, eu sou daquela que, ah, eu tenho umas roupas aqui, abriu o guarda-roupa e a gente, ah, isso aqui eu não vou querer mais. Já era um brechózinho. Economia circular. Vai abrir ali o guarda-roupa. Desde sempre. Sim, a minha tia, sempre, e é engraçado porque meu tio mesmo, que ele é um querido, ele fala assim, você que gosta de um bacião e gosta de um brechó, eu trouxe umas coisas pra você. Eu sou assim conhecida na família, gente. Eu amo. Sabe, eu gosto. Então, assim, entendam, falar de moda não é futilidade. Falar de moda sustentável, contemporânea, é conscientização, é atualidade, é entender como o mundo está indo, como o mundo está e para onde a gente quer que ele vá. Então, assim, exato. Olha quantos saberes já trocamos aqui, quantas informações. Gente, preciso que vocês comentem mais aqui comigo, tem pergunta. A gente já está batendo uma hora aqui, então preciso saber se vocês têm mais alguma coisa para perguntar, para falar. Tem mais pergunta, é óbvio, mas daqui um pouco começa a chegar no final e todo mundo, ah, eu quero fazer. Aí já é. Então aproveita para fazer as perguntas, para colocar aqui. Deixa eu colocar. O Rogério Pichotti colocou, trampo, F, tananana, Sueli, San Custódio, minha tarde de folga, tendo essa aula, não tem preço, mulher incrível. Daniela Jesus, amando e me identificando com o papo, sensacional. Sim, é sensacional mesmo. E aí, para a gente pegar mais uma pergunta aqui para você, aonde a Afroish quer chegar? Qual é essa meta da Afroish? O que ela quer fazer, Olha, primeiro, gente, quem tá aí, sigam a Afroish no Instagram, vocês vão ver, e olha que loucura, eu fiz uma coleção em quarentena, que foi assim, tem peças disponíveis, peças únicas, sigam, compartilhem, manda para quem vocês acham que vão se identificar, até porque eu tô nesse processo também, né, de colocar minhas caras na página, né, porque eu preciso alimentar, e também tô fazendo curso sobre marketing digital, em que a gente precisa colocar as caras, né, e durante muito tempo eu não quis, né, falar muito sobre, falava, não, minha arte é isso, eu não preciso colocar minha cara ali, né, mas minha marca sou eu, e eu entendi esses processos, então tô procurando, tô estruturando conteúdo muito massa, também tô no processo de criar podcast sobre sustentabilidade, então usar todo tipo de ferramenta para falar sobre esse tema. Exato, não, porque já que é para vir, né, vamos vir direitinho, venha. Como as marcas também trabalham, e o futuro da Afroish é isso, né, produzir conteúdos reais, nada no sentido de blogueira, isso e aquilo, não, porque no início da Afroish, eu entendi que eu precisava alinhar um diálogo com pessoas, né, para minha marca realmente ser real,
e não fica essa coisa distante. Então, graças a vários workshops sobre moda consciente, que eu pude ir aproximando mais, né, do meu público, entendendo a necessidade de falar dos meus processos, né? Desse processo de construção de marca mesmo, né? De como eu tive que lidar em como criar, em como buscar matéria-prima. Então, é algo que eu quero muito fazer, só que antes, né, por falta de tempo, estava complicado e eu também, né, tentando alinhar, né, conciliar com os meus outros trabalhos, não fiz, mas, assim, pensando grande, legal, eu quero criar uma startup de slow fashion, na verdade, para poder acelerar essa cadeia produtiva. Então, hoje, eu personalizo por eu ser, né, sozinha, independente, né, eu pego de outros recursos para poder investir na Afroish. O futuro é que alguma marca, alguma instituição governamental ou não, uma parceria comigo e acredite mesmo um valor para acelerar o meu negócio, porque o meu sonho é produzir no mínimo 200 peças por mês, e isso gera um impacto muito grande. 200 peças por mês, 200 peças modificadas que iam ir para o lixo, que iam ir para os aterros sanitários, porque hoje em dia, dentro da cadeia dos aterros sanitários, 40% é lixo têxtil, é muita coisa. Então, se eu consigo escalar o meu negócio, eu consigo diminuir esse impacto. Eu não vou salvar o mundo, mas eu entendi que no meu negócio eu preciso ter um propósito muito bem pautado e ter meus valores. E o valor do meu negócio é isso, é transmutar, transformar e trazer cultura, né? Porque eu consigo adquirir tecido africano apoiando o trabalho de empreendedores independentes também, como o meu costureiro, é uma cadeia produtiva, como o tecido africano que eu compro, que ele é internacional, importado, então é uma cadeia produtiva que aí a gente consegue atingir 100% o impacto positivo, tanto socialmente, culturalmente, economicamente, porque está gerando renda para outros profissionais, e peças estão voltando para o mercado. Só que peças que foram produzidas naturalmente, né? Só por processo de criatividade, e não que passou pela produção tudo de novo, que é o que as é o que o fast fashion faz, entendeu? Então, eu quero acelerar, escalar o meu negócio nesse nível, de se tornar uma startup. E se 200 peças por mês, isso é super factível, porque em uma produção semanal, se eu conseguir, dentro de um cronograma legal, distribuir tudo certinho, uma semana, em duas semanas faço 100, na terceira semana, acelerando um pouquinho mais, consigo bater 200 peças por mês e dali impactar. Isso em um ano é muita coisa, né? E ter um ponto fixo para a venda dessas peças, né? Porque são todos os tipos de peça. Eu não me pauto em, ai, não, só trabalho jaqueta, só trabalho casaco, só trabalho calça. Não, eu trabalho tudo. Então é saia, é boné, é tudo. Tudo que vocês podem imaginar. E eu só ainda não escalei tanto por essa falta de recurso, mas tudo é um processo. Eu acredito muito que as portas estão abertas e eu só depende de mim perseverar um pouco mais como empreendedora, porque não é fácil, para continuar a chegar nesse nível de escalar o meu negócio. Deixa eu fazer uma pergunta aqui, fora totalmente do script. Não sei se eu vou fazer uma pergunta pertinente, mas é uma pergunta. Quando você fala de fazer 200 peças, e pelo que você tudo que você me colocou aqui, nós estamos falando de uma padronização ou são 200 peças diferenciadas? E outra coisa... Diferentes.
peças exclusivas. Não, beleza. E outra coisa, a sua moda ela é inclusiva? Quando a gente está falando inclusivo, porque a gente fala dos negros, mas a gente está falando também. Quando eu falo inclusivo, eu falo de várias coisas. Eu falo da questão do idoso, eu falo da questão do deficiente. Nossa. Passa pela tua cabeça isso, eu estou viajando na maionese, não falei nada com nada aqui. Não, com certeza, até porque, como eu disse, cada peça personalizada é única. Então, não tem padrão de tamanho. Então, quanto mais eu conseguir adquirir peças maiores, mais eu vou trabalhar essas peças. E o meu nicho é totalmente aberto. Eu quero atingir todos os clientes, que são as pessoas que se identificam, primeiro, pela questão da identidade. Não necessariamente são só as pessoas pretas que adquirem as minhas peças. Não são só as pessoas jovens que adquirem as minhas peças. E eu quero deixar isso muito claro, que é quem viu, serviu, gostou, se identificou, é sua. Entendeu? Porque eu quero isso, eu quero. A gente precisa ser livre em todos os aspectos, na moda principalmente. Porque é a forma que a gente se comunica com o mundo. Então, se uma pessoa mais velha se identifica com o conceito, entende que eu tenho essa bandeira, entende todo esse processo, e ela se identificar e querer comprar, para mim vai ser um prazer. Que é isso que eu quero que as pessoas se enxerguem de alguma maneira. Porque cada peça tem esse valor afetivo de ser única, só você vai ter, e com tipologias diferentes, porque cada peça eu uso um tecido diferente. Eu busco muito essas questões, não utilizo tanto os tecidos populares, né, que são mais conhecidos, porque eu gosto da coisa da curiosidade, né? Porque antes, é isso, tem tecidos que eles já têm uma variação específica e que são tradicionais. E tem tecidos novos que estão sendo produzidos sem tanto significado, né, local, no continente de África, né? Que aí é o digital print, que são as estampas impressas no tecido de algodão cru, né? Porque o tecido africano, ele é essa composição. Então, dali já existem várias variações e eu quero percorrer por esses caminhos, sabe? No momento de poder levar um pouquinho para cada lugar da identidade mesmo. Que é isso, né? Atemporal, mas muitas estampas hoje em dia não têm os mesmos significados que antes, né? Mas uma coisa muito linda que eu estava conversando com uma amiga minha, que ela é do Benin, inclusive, estudou moda, é designer, ela comentou, ela falou assim, sabe o que eu tenho entendido? Aí o que? Ela, que as pessoas, né, os afro-brasileiros, eles pedem muito, né, dos africanos em questão de cultura. Ah, você deveria saber o que significa isso, o que significa aquilo. E, na verdade, eles são criados desde sempre com uma identidade própria e sem precisar explicar quem são, e sem precisar explicar as cores dos tecidos, e sem precisar explicar as coisas. Porque eu estava falando com ela, nossa, o que significa esse? Ela, não sei, mesmo eu sendo africana. E eu consegui chegar na conclusão de que é atemporal e que nada mais é uma cultura mundial, né? Transitando, né? Uma globalização da cultura, independente do tempo. Então, foi algo que os nossos antepassados, pessoas que produziram tecidos com significados locais, podem não estar mais aqui, mas eles criaram a tipologia, um derivado, né, o pioneiro. E dali, né, foi acontecendo uma mutação, né, o desenvolvimento, como em tudo. E isso chegou para a gente aqui, por meio da importação dos imigrantes africanos, sabe? É tão rico. Eu falo, poxa, se não tivesse tido a imigração, né, na verdade, por vários fatores, né, porque também tem a questão negativa nesse processo, né, porque os europeus também pegaram várias matérias-primas e algumas dessas matérias-primas também foram os tecidos africanos que eles importaram. Então, é muito complicado você pensar que foi um contrabando, né, inicial, mas a essência não foi perdida, porque existem várias marcas, né, como o Axe Print,
que é o pioneiro, né, que tem essas tipologias que estão a Europa, conhece tecido africano faz tempo. Não é novidade, porque sempre exploraram esse nicho. Agora o Brasil que está conhecendo, entendendo, mas tem muito paradigma assegurado pela questão cultural do que as pessoas se remetem à África no primeiro momento. Sendo que, no sentido geral, culinária, moda, música, tem tanta coisa maravilhosa que nós não temos nem noção, nem uma vida. Se eu não conseguir ir no continente, eu vou ter sabedoria e conhecimento para poder falar. E essa troca que a gente precisa ter, sabe? Sei, vou pedir para você. Vou pedir para você dar uma paradinha para a água, respirar, porque o pessoal está de boca aberta aqui. Inclusive, gente, se vocês caírem, o sinal da internet está muito ruim hoje, tá? A gente, inclusive, começou a live tombando as duas caíram, né? Mas a gente está aqui firme e forte porque a gente é dessa também, mesa mulher afro, latino-americana, caribenha, tá? Então, assim, eu vou acolher aqui o pessoal que chegou, porque a Ivone deixou duas colocações aqui maravilhosas, a Ivone Ferreira da Silva, e eu acho que é legal aqui. Ivone Ferreira da Silva, minha filha está identificando que já acessou sua empresa e dizendo o quanto é linda. Não, a gente já falou isso. Isso aí a gente já sabe. Não sabe que ela é linda. Que vamos tudo! Falar, entendeu? Ela já é linda. Realmente falamos de uma peça linda e original, esgotada. E é de você que falamos, bacana. Aí a Ivone colocou de novo. Hoje, quem é o seu cliente? Uma pergunta para você. E aí a Ivone fez uma outra colocação com pergunta também. Isso, Ana, porque você fez lá e falou assim, você atende todo mundo, idosos, tal, não sei o quê. Aí ela colocou aqui. Isso, Ana, quem seriam os parceiros para a produção? Onde está a matéria-prima para o seu trabalho? Então, primeiro, hoje, quem é o seu cliente? Cliente, e no caso, você respondeu, eu perguntei, você atende a diversidade? Você falou que sim, pá, mas acho que só para voltar aqui. E aí ela perguntou, quem seriam os seus parceiros para a produção? Aonde está a sua matéria-prima para o seu trabalho? Eu vou pedir para você responder essas aqui, que eu tenho mais algumas colocações, mas para você não se perder, responder isso para a Ivone. E quem mais tem pergunta, aproveita, porque a gente já está começando a encaminhar aqui para os finais. Então, gente, vão colocando, vão falando aqui, que daqui a pouco não tem tempo para fazer isso, não. E mais uma informação, logo, logo eu vou colocar aqui para vocês o link da nossa avaliação dessa live. Você responder, você ajuda a melhorar a nossa programação. E quem quer fazer pergunta, eu vou falar, vai colocando, senão depois fica para o final e não consegue. Su, é com você. Sim, quem é meu público hoje? O meu público é qualquer pessoa que entra em contato comigo pela Afroish, porque, infelizmente, é meu único canal de contato direto em que eu consigo mostrar, né, o que eu faço. Não tenho site ainda, estou nesse processo, empreendimento independente é babado, mas o Instagram, quem tem acesso ao Instagram e cai lá, gosta, vem no direct, até porque eu já atendi pessoas de todas as idades, desde a enxovalzinho, a mãe grávida que queria fazer o ensaio, desde mãe para roupa de formatura para mãe e para filha, assim, a coisa mais linda, assim, eu tenho muitas experiências maravilhosas, então não tem um padrão de pessoa que eu atenda. Quem Instagram, dá um oi, fala, ah, gostei dessa peça ou não, que você tem de novo, que dá pra gente criar, quero algo mais ou menos assim, que tecido que você tem, eu gosto da cor X, Y, Z, e assim a gente constrói. E a minha equipe sou eu, porém eu tenho dois... Oi? Não escutei. Não, o que você falou, eu equipe. Eu equipe, sendo que eu adquiro os tecidos africanos com fornecedor de Gana. Ele já está comigo há um tempo, ele me fornece esses tecidos. Então, eu amo porque chegou, ele já manda foto. Olha o que eu tenho. Aí eu, é isso que eu preciso. Então, eu sempre tenho coisas, estampas diferentes, estampas novas, né, fresquinho, com a questão da quarentena. A questão da importação, né, foi meio complicado, mas ainda assim eu peguei muito tecido massa,
e ele não parou, né? Até porque a gente tem uma cadeia produtiva e todo mundo precisa trabalhar, e ele dá os pulos dele, e eu também aqui, né, adquirindo e fortalecendo, e saiu lindíssima essa última coleção. E o costureiro também, eu tenho costureiro brasileiro e tenho costureiro africano também. Em que eu tô nesse... É, exato, e é muito legal, exato, porque incrível. Ele, tipo assim, era muito difícil eu conseguir costureiro para fazer esse tipo de trabalho. Então, tem costureira que briga comigo, sabe? Fala, ah, você quer pôr retalho na roupa? Não, te abrindo as dores do empreendedor, sabe? Que não consegue fazer, tipo, um rolê, porque é um rolê complexo mesmo. É porque eu compro aviamento, vou, vários tipos de aviamento, porque não é tecido em si. Então, eu viabilizo, troco tudo que tiver que trocar para tornar novo de novo, ou e também informal, se tiver com algum tipo de defeito e tal, né? E também mudo tecidos, uso retalhos de tecido de malha também, né? Esses tecidos que são descartados do Brás, eu amo usar eles, porque existe uma cadeia também produtiva aí que tem muito tecido que seria retalho, mas que são retalhos maravilhosos, que também se tornam únicos, que aí eu componho, né? Faço uma construção no sentido geral. Então, é retalho de tecido de malha, algodão que iria para o lixo. O tecido africano, ou se não a peça, uso retalho de tecido africano também. Uso muito, que às vezes eles também passam para frente muito tecido de retalho, que é o resto das roupas tradicionais. Então, esses resíduos também eu estou trabalhando, quando não é uma peça tão grande, ou se não, eu crio uma construção com vários tecidos, como se fosse um mosaico, e daí eu vou. E tem mais uma pergunta, né, Ana? Eu Você já esqueci já. respondeu, você respondeu, se eu não me engano, você falou das como que quais são seus parceiros de produção e aonde está a matéria-prima para o seu trabalho, que você falou que são comprando dos africanos, do africano, não é isso? Sim. Então, é isso. Também. A colhendo aqui, a Nara Reis falou assim: minha nossa, entrei no Instagram e amei as peças. Maravilhosas! Muito Tem lindas! peça disponível, hein? Eu entrego via Sedex. E a Luciana, que é a nossa assistente aqui do TI Cidade Tiradentes, uma aula de África através da moda. Sensacional. Deixa eu aproveitar aqui e fazer uma pergunta, que é, quando você foi falando de moda sustentável e falando que transforma, e a gente conversou isso no backstage, eu vou fazer uma pergunta muito simples mesmo, mas não entenda isso como diminuição, mas sim por uma questão. É, digamos que eu estou falando com a Sueli da Afroishi e eu tenho uma peça de roupa que eu amo muito, mas eu não quero me desfazer dela, eu quero transformá-la. E eu gosto dos tecidos africanos. É possível conversar com você sobre isso? Por exemplo, uma saia, uma calça, uma pantalona, uma coisa. Como que eu faço isso? É possível ou não? Não, Ana, não trabalho com isso e não funciona assim. Você tem uma calça? Você tem uma calça e quer modificar ela? Isso. Eu faço as desconstruções. Eu faço tanto do zero porque eu comecei a trabalhar peças e lançar coleções porque eu entendi que eu precisava criar um portfólio para mostrar o meu trabalho, porque no início eu era sob demanda. Em que peça com a gente, modifico sua jaqueta, modifico qualquer peça que você tiver que foi danificada. E a devolutiva não era boa, e a galera tem essa dificuldade de entender toda essa complexidade da sustentabilidade, né? E aí isso leva tempo de, ai, tá, então eu tenho que marcar para ir te levar a peça. Depois você me mostra, aí eu vejo se eu gostei, mas eu já fiz muita peça assim, vai do cliente mesmo, que tem paciência, quem gosta mesmo. Mas já fiz várias alterações de, ah, tá, modifica só a minha jaqueta aqui, que tá com os problemas, aí eu vou, mostro a cartela de tecido, explico para ele se existe a necessidade de criar, agregar mais um tecido além do africano, entendeu? Para garantir a durabilidade da peça.
E assim eu vou construindo com ele todos esses processos, mas garantindo toda peça que quer ser salva, eu tenho prazer em trabalhar. Foi porque no início a demanda era bem baixa. Por isso que eu comecei a criar as coleções. O meu sonho era que a galera falasse assim: ó, tô levando 10 jaquetas para você fazer. Personaliza aí, queria. Aí eu alinho o que que a pessoa gosta, o que que a pessoa não gosta. E vou ali construindo, né, esse trabalho, esse do fazendo diretamente direcionado para ele, né? Mostra a cartela de tecido disponível, com ele o que combina melhor e tal, e ele vai ter aquela peça única de qualquer forma. Depois Beleza. desses processos. Entendi. A Mara Campos perguntou aqui: o que é o Ishi do Afro? E eu acabei me desculpa, Mara, eu acabei me confundindo que você estava perguntando, porque vários olhos aqui em várias coisas que a gente tem que fazer, a gente acaba se perdendo, então me perdoe. Mas realmente, ela fez uma pergunta: o que significa o Ishi do Afro? Por que que você colocou o Ishi? Então ela está perguntando isso. Mara, me perdoe o engano aqui, tá? E já está feita a pergunta aqui para ela. Ata é o sufixo de qualidade ao adjetivo afro. Então, é como se fosse uma qualidade. Então, estou trazendo intensidade à palavra afro. Então, é algo que realmente é mais que negro, entendeu? Não existe essa palavra. Que criei mesmo por causa dessa loucura de letras. Aí eu falei, afro não, o que que eu posso mudar, né? Mudar essa consoante e ainda assim agregar valor ao significado afro. Então eu coloquei o prefixo para dar qualidade ao afro. Então é afrocentricidade. Pronto. Ou seja, elevar a questão afro ao expoente mil e poucos. 10 mil, vamos colocar 10 mil. Vamos colocar mais Sim. que isso. Entendendo que nós estamos muito além do que posso imaginar. Sair da questão eurocêntrica, sair da caixinha, Exato, sabe? Vamos entender exato. que existe. Quebrar. Quebrar esses paradigmas, quebrar essas coisas. A gente, eu sou da década de 70 e a gente foi muito, muito colocado em caixinhas. Muito. E a gente é Sim, muito. tão colocado em caixinhas que a gente perde a nossa subjetividade, a gente perde quem a gente é. Quando a gente começa a levantar um pouco mais a cabeça e abrir os olhos, a gente vê o universo que a gente está perdendo. Então, para você Exato. entender, preto é valor, preto é identidade, preto é qualidade. É tudo de bom.com.br. Eu amei, você arrasou, mas que a gente combinou. Você, eu expliquei. Aí você, é isso, mulher, você interpretou tudo que nem eu tinha definido tão bem. Para mim era só essa questão da derivação sufixal. E na verdade você já veio aqui, ó. Que é isso, a afrocentricidade, só que você explicou como que isso se dá, né? Maravilhosa. E é isso, gente. A Mara falou assim: top, obrigada. É isso, gente. Nós estamos encaminhando aqui para o final, então eu preciso saber se alguém tem mais alguma pergunta, mais alguma colocação. Vocês viram que ela falaram assim: que de repente, se você tem aquela peça que você tem, que você ama, mas você quer dar uma repaginada nela, então ela também está aberta para isso também. Você está localizada em que região, Sul? Eu tô aqui na Bela Vista, no centro, na Sensacional. região. Na região central, porque eu tenho ateliê em casa, ó. Então, quando o cliente. Pega umas peças aí, manda. Ai, não acredito. Não, eu sou dessas. Vamos lá. Passar. Eu sou que nem Faustão. Você não, vamos fazer ao vivo. Vamos lá. Pega umas peças lá. Pera, deixa eu tirar aqui do. Esse Sim. aqui é um blazer. É um Gente. blazer. Ele Olha tem até um bude aqui. É um isso, blazer. gente. E eu sempre trabalho à frente das peças, às vezes atrás, mas chega a ser. Esse aqui é bem chique. Sensacional. Quer pegar mais umas duas? Pega mais umas duas peças para mostrar que sejam diferentes para o pessoal ampliar aí.
Gente, Afroishi, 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 Suelen, Afroishi, 26 anos fazendo essas lindezas. Vamos, sabe como é que a gente pode ajudar? A gente fala assim, ah, mas eu não sei como ajudar. Muito simples. Eu não tenho Instagram ainda porque meu celular tá quase morrendo. Mas você que tem Instagram, repassa. Olha, gente, assisti. Olha aquilo ali, gente, olha isso. Vem só um pouquinho mais para o centro, Sul. Ficou um pouquinho parada aqui a imagem. Vamos ver se de repente a gente consegue aí ver você um pouco mais para o centro. Parou aqui a imagem. Você está me ouvindo? Se estiver me ouvindo, parou a imagem. Mas eu queria ver suas peças. Voltou? Voltou agora. Mas está ainda congelando, porque tá... Olha isso, gente. É uma jaqueta jeans ou é uma jaqueta o quê, Sul? Jeans. Gente. Essa é jeans. Jaqueta jeans dos anos 80, que você é dos anos 80, você sabe do que eu estou falando, repaginada com tecido afro de Gana. Nós estamos falando disso, gente. Presta atenção, empreendedora, 26 anos, na Bela Vista. Olha isso, gente. Você tem aquela jaqueta que você não usa mais. Você vai, olha isso, colaborar para o meio ambiente. Que é isso, Su? É o conjunto. Saia e blazer. Saia, saia e blazer, saia, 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 gente. Ai, Deus escreve certo por linhas tortas. Se essa menina morasse do meu lado, eu tava ferrada. Nem sei se pode falar isso. Tem mais uma peça aí que você pode mostrar? Congelou de novo aqui. Mostra mais uma peça. Olha a gente aqui, gente. A gente é dessas. Então, gente, passa para frente, divulgue o trabalho dessa menina, sabe, que mora na Bela Vista, de 26 anos, que dentro de si viu que tinha esse tino para moda, foi estudar sozinha, faz toda a produção sozinha, né? Olha isso, gente. Sensacional. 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 É uma camisa? Obrigada, Mar. É uma camisa masculina, gênero, né? Quem gostar. É, isso que eu ia falar, porque eu, por exemplo, já sou uma que ia pegar. Talvez a única coisa que eu tiraria é a gola, eu colocaria a gola padre, que eu adoro uma gola padre, não sei por quê. Ai, tem uma gola padre aqui. Você vai... Gente, é isso. Pegou o Instagram, pegou o endereço, repassa. Um movimento seu para frente ajuda uma pessoa a fazer sua renda, a gerar seu negócio, ser mais vista por outras pessoas. Nós, mulheres pretas, que estamos aqui fazendo toda uma. Olha isso, gente. Ai, senhor. Bem Sensacional. séria, né? Ah, não, eu já não achei. Eu achei ela. Não achei sério, achei lá, tipo assim, cheguei. Nossa, sensacional, gente. Você está usando um tecido de Gana, Gana, entendeu? É isso que vocês estão fazendo. Sensacional, Su. E aí, gente, Arrasou. pegou o Instagram, Afroishi, underline, número 7. Afroishi, underline, número 7. Repasse, fale para as pessoas. Moda, sustentável, contemporânea, africana. Gente, com identidade, sabe? É só você passar para frente e falar. Isso já é um movimento que você ajuda. Empreendedorismo é criar redes, é auxiliar, é trabalhar em coletividade. É assim que a gente faz. Só para deixar aqui sensacional. Essa aqui é tão linda. Eu Mas amo. é mesmo, sim, e é mesmo. Sensacional, cara. Sensacional. Olha, Obrigada. e aí mas eu que Pela oportunidade. tenho que agradecer. Eu que tenho que agradecer. Não é você, pelo amor de Deus. Aonde? Deixa eu só pegar aqui que eu já até me perdi. É, a Nara pegou e falou assim: Ana, pergunta para a Suelen se na negociação de valores tem descontos ou podemos parcelar. Vamos fazer o seguinte, Nara, pergunta isso para ela no privado. Se ela me liberar aqui, eu coloco o contato dela, que é o telefone dela aqui, e aí para quem tiver interesse de Beleza. preço, negociação, vocês falam diretamente com ela no telefone. Pode ser, Su? Pode ser. Então, beleza, já fechou, firmou. Eu gosto assim. Gente do céu, vamos lá. Luciana dos Santos, lindíssimo. Corretora Silva Viana Silva, lindíssimas peças. Luciana Santos, indo agora separar minhas peças e tecidos que estavam guardados, aguardando este momento. Amei.
São Custódio. Só aplauso, só aplauso. A corretora Silvia, a Silva, Viana Silva, ficou tão maravilhada que até esqueceu de colocar um comentário assim. A São Custódio, maravilhoso. Jéssica Souza, boa noite. Boa noite, Jéssica. Estou chegando, ainda estamos nos minutinhos finais, falando sobre afromoda contemporânea sustentável. Jéssica Souza, se você quiser deixar alguma pergunta, ainda temos alguns minutinhos. Ivone Ferreira da Silva, tudo lindo. Não, Ivone, é tudo maravilhoso mesmo. É lindo. Ivone Ferreira também. Obrigada. Ah, adorei essa frase aqui da Ivone. Ivone está aqui em São Miguel Paulista, é uma ativista, tem um projeto Senzala, tem um projeto Leste Negra, tem um restaurante, é uma mulher sensacional, inclusive estará na nossa roda de conversa, fechando esse mês, que a gente está fazendo a programação do mês da mulher afro-latino-americana, no dia 31 Conhecer. De julho. No dia 31 de julho, sexta-feira, às 19 horas, nós vamos fazer uma roda de conversa aqui, uma live ao vivo, com cinco mulheres pretas, sensacional, e uma delas é Ivone, que a gente vai falar o que é o empreendedorismo para a mulher negra. É isso que a gente vai falar, é esse o papo. Então, a Ivone colocou, literalmente, coisas de preto, sensacional. A Nara pegou, colocou aqui, Nara dos Reis, tá bom? Tá bom? Então, beleza, Nara, eu vou deixar o contato dela. Daniela Jesus, como foi ter a sua coleção no clipe Afro Rap? É isso? Não sabia! Vamos falar disso! Pode falar agora, agora tem que falar tudo. Como que foi? Obrigada, Daniela! Obrigada por fazer essa pergunta, ela já estava escondendo ouro aqui. Como foi ter a sua coleção no clipe, eu não sei se estou lendo corretamente, Afro Rap? Ou Rap? Não sei. Como que foi? Então, já faz um tempo. Eu levei algumas peças, né, no dia do clipe, convidada para participar do clipe, e no dia me pediram para levar algumas peças. O que que aconteceu? A stylist comprou minhas peças. A stylist comprou minhas peças. Ela falou, eu quero isso. Eu falei, como assim? Aí eu falei, tá bom, beleza, foi tudo maravilhoso. E tem um clipe agora, tô abrindo em primeira mão, que vai lançar a sexta do Rincon, que eu fiz todo o stylist e as peças personalizadas pro clipe. Vai sair sexta-feira. Sensacional! A pessoa... Sim, é maravilhoso, Tê, é maravilhoso ver que saiu do papel, sabe? É maravilhoso que ver que chegou, tomou forma, e que as pessoas realmente entenderam o porquê disso, sabe? Que não era só coisa da minha cabeça. Gente. Que realmente funciona. É muito mágico. Sigam, então... e aí sexta-feira eu vou postar na Afroish o clipe, porque eu assinei tudo, eu personalizei peças exclusivas pro clipe, foi maravilhoso, foi mágico demais. Vou fazer, como é que a gente faz na televisão? Vamos mandar aqui o recado, vamos dar o serviço, então as suas peças estarão no clipe do Rincon Sapiência, é isso? Só isso, né? É só isso? Ah, sim, graças a Deus. Quando vai ser isso, já sabe? Sexta, vai lançar sexta. O clipe sexta-feira em todas as plataformas. 24 de julho, sexta-feira mais conhecido com 24 de julho, tá? Sexta-feira mais conhecido com 24 de julho, tá? Sexta-feira. Chegou. Vai ter o clipe do Rincon Sapiência e a coleção que está lá, feita por Suelen da Afroishi. Afroishi, gente. Acabei de colocar, gente. Eu fico imaginando o pessoal que tá surpreso que assim, essa mulher não bate bem na boca. A tiazinha virou o cabeção, gente. Tiazinha que virou o cabeção. Gente, o contato da Suelen, eu coloquei aqui para vocês, para quem tá aí anotando, 011-953-51-9888. 011, São Paulo, 953-51-9888. Ou seja, para falar a verdade, eu descobri coisas aqui com vocês, porque eu nem imaginava que essa mulher já estava nesse grau.
tá? Então, eu já sou daquela que me empolgo mesmo. Na verdade, é isso, é muito legal fazer um mês da mulher afro, latino-americana e caribenha e saber que tem essas pérolas. Vitórias, né? Sim, é sensacional. Eu tô viva para ver isso, sensacional, eu fico muito Vitórias, feliz. Vitórias, sim. Então, assim, é isso, gente, a gente tá terminando aqui, nos empolgamos até não querer mais, porque a pessoa sempre faz isso, né? Fala que vai, não, dessa vez eu vou ser mais, nunca consigo. Mas quem sabe um dia. É, o Ronaldo colocou aqui, lindas peças, parabéns pelo seu trabalho. Ronaldo, sensacional, lindas. Dá um toque, dá uma ligada para ela. Peças para todo tipo de pessoas. Então, aqui a gente não tem uma questão de gênero, homem, mulher. Não temos se é deficiente, se é idoso, se é gordo, se é magro, se é baixo. É para quem bateu o olho na peça, viu que gostou, se identificou, serviu, levou. É isso. É isso que nós estamos falando aqui. Moda sustentável, moda contemporânea. Tem uma peça, quer dar uma repaginada nela? Fala com a Sueli. Mano, vai chover de gente. Essa menina daqui a pouco vai estar dando entrevista aí na televisão. E eu vou falar assim, mano, eu conheci essa menina, hein? Conheci essa menina. Pode ter certeza. A Nara Reis falou, Sueli, estou na torcida, vou divulgar. Parabéns pelo seu trabalho. Daniela Jesus... Amei, você tá louca, tá de parabéns, é isso, minha gente. Su, considerações finais, vamos encerrando aqui, já estamos 1h40, já vou agradecendo o pessoal aqui que participou, se alguém tem uma perguntinha, tem alguns segundinhos aí para colocar, alguma colocação para fazer, mas já vou agradecendo a galera que esteve aqui com a gente, espero que você tenha gostado, vou ainda terminar aqui, mas a Su vai fazer as considerações dela finais aqui, para a gente encerrando a nossa live de hoje. Claro, com certeza. É, agradecer o espaço imensamente, agradecer essa abençoada da Ana de ser uma fofa, me deixar tão à vontade. É a minha primeira live, nunca fiz. E eu tô amando. É, parece que a gente tá longe, mas desse jeito parece que a gente tá tão pertinho, né? E você fez toda a diferença nesse processo. Obrigada pelas colocações. Por ser tão amável assim, viu? Muito axé. E para quem quer conhecer meu trabalho, sigam, compartilhem, marquem a lojinha como indicação. Estou aberta para todo tipo de negócio. E eu agradeço esse fortalecimento, porque realmente é babado, não é fácil. Como eu comentei com a Ana, eu estou nesse momento, né, de começar a criar conteúdos para a Fruish, para falar sobre meus processos criativos, para falar um pouco sobre como eu penso, e vai ser incrível ter esse contato com vocês por lá. Porque é meu único canal de contato mais acessível, e eu que gerencio tudo sozinha, então é muito importante. Porque aí eu entendo que está funcionando, sabe? Obrigada pela oportunidade. Boa noite a todos que se dispuseram para participar, para trocar. Só o fato da curta, vocês já estão mudando o mundo, né? Então, quem são as pessoas que estão parando para assistir uma live, né? Então, sintam-se diferentes e importantes nesse sentido, porque em meio a tudo que vem acontecendo, vocês são pessoas extremamente especiais de poder, né, doar essa atenção para poder escutar outras pessoas que também estão no processo de desenvolver coisas e progresso para todo mundo. E olhem, levem a sustentabilidade em prática em tudo na vida. Isso muda muito a gente, real. É isso, na verdade, se alguém quer continuar que esse mundinho aqui nosso continue, sem sustentabilidade não vai acontecer. Esse é o fato. Se você não mudar, seja a gente que é da década de 70, da década de 20, da década de 2000, seja como for, todos nós aqui estamos... vamos pegar pelo que está acontecendo agora. O coronavírus foi para todo mundo. É isso. Então, não tem como eu estou aqui, estou fechadinho, nada vai acontecer. Se você não pegou, e não espero que você pegue o vírus, mas você foi impactado pela quarentena, você foi impactado pelo movimento que teve que mudar todo mundo. Então, todo mundo foi impactado. Nós estamos num planeta único. Então, se a gente não cuidar dele, não tem nada. E como eu falava para meus alunos quando eu dava aula, não existe nada nesse mundo que a gente utilize que não venha do nosso planeta. Se eu não cuidar bem do nosso planeta, a gente não vai ter nada. Então, assim... Quem vai, né?
Então, só para também passar uma coisa para vocês, hoje a gente tem aí, para quem não conhece, os Objetivos Globais para o Desenvolvimento Sustentável. São as 17 ODSs. E elas foram uma agenda que foram feitas pela ONU para a gente repensar os nossos atos enquanto seres humanos no planeta. E a gente tem que cumprir isso até 2030. Então, pense sobre isso. Outra coisa, só para deixar aqui para vocês, a nossa programação da Mulher Afro, do mês da Mulher Afro Latino-Americana Caribenha, é para a gente ressaltar o protagonismo dessas mulheres. Muitas vezes a gente já conhece algumas, então eu estou tentando entrar em contato com aquelas que a gente ainda não conhece, porque a intenção é mostrar a pluralidade que nós somos. Né? Nós somos desde faxineiras, mas nós somos presidentes, somos gerentes executivas, somos da moda, somos da produção, somos aeromoças, somos tudo. A gente não está resignado só a um lugar, nós estamos em todos os lugares. Uma sociedade se levanta quando começa a enxergar a outra também como a sua parceira. Então, assim, o mês da Mulher Afro Latino-Americana, programação do TEIA Cidade Tiradentes com o TEIA Santo Amaro. Hoje foi a nossa terceira live. Terça-feira que vem, minha cara preta estará estampada aqui novamente com a live que nós vamos falar sobre a cozinha afro-diaspórica americana, através do protagonismo feminino. Tá? Então a gente vai falar um pouco dessa comida que a gente come, mas parece que só outra é legal. De novo, a questão eurocêntrica. Tudo que vem da Europa é tradicional. Mas lembrando que a Europa só é potência porque ela se subsidiou de outras culturas. Então vamos pensar um pouco melhor sobre isso, tá bom? Muita gente, por exemplo, para vocês terem uma noção, a macarronada da Itália, sensacional, né? Gostosa. Mas isso foi na questão oriental. Eu estou começando a te falar se foi no Japão, se foi na China, mas foi os orientais que inventaram o macarrão, não foram os italianos, tá? Então, só para a gente ter uma noção aí da questão do que a gente está falando. Para colocar um pouco da programação aqui, toda semana tem uma programação nova, cada teia traz sempre um assunto bem diverso, bem bacana, que dialoga com você. Falando aqui sobre Teia Cidade Tiradentes, a gente continua. No sábado, nós vamos ter uma primeira-feira afro-mulheres para o mês da Mulher Afro Latino-Americana Caribenha. São exatamente mais de 20 expositoras, aonde nós teremos elas expondo os seus produtos com essa cultura e identidade afro, e terá três apresentações artísticas ao longo da feira acontecendo também. Teremos poesia, teremos contação de história e teremos uma cantora. Sábado, das 14 às 17 horas. Na segunda-feira, nós vamos ter as meninas incríveis, que são da plataforma Preta Comprando de Preta, aonde elas vão fazer um aprimoramento, certo? É um aprimoramento sobre como você usa a sua rede digital para vender melhor. Ou seja, fazer isso melhor para você poder vender. Tá bom? Então, é isso, gente. Outra coisa, quando for na sexta-feira, como eu falei para vocês, nós estaremos aqui com a roda de conversa falando sobre empreendedorismo para a mulher preta. Como que é a mulher preta nessa questão do empreendedorismo? Tá bom? Então nós temos essa programação. Agradeço a todos que estiveram aqui com a gente. Ver se eu consigo falar o nome de todo mundo que esteve aqui com a gente. A Jennifer, que é da Empreende Aí, uma escola de negócios na periferia para a periferia. San Custódio, a Luciana, assistente administrativo do TEIA Cidade Tiradentes. O Robson dos Anjos, da Pizzaria Manja, na Zona Sul. Precisou de uma pizza, entre em contato com ele. A Alzira também, que é uma empreendedora local aqui de Cidade Tiradentes. A corretora Silva, Viana Silva. Nós tivemos também aqui a Luciene CR Andrade, tivemos aqui também o Manu, que é do Teia Taipas, do Eco Cultural, Mara Campos, a Nara dos Reis, tivemos aqui o Roberto de Oliveira, a Ivone Ferreira, a Irineide, o Rogério Pichotti, a Leonor, deixa eu ver quem mais aqui, se eu contemplar todo mundo, eu acho que foi isso, tivemos aqui também... Tem uma pessoa aqui que é a Jéssica Souza, que eu queria falar, e a Daniela Jesus. Obrigadas a todos. Uma boa tarde, fiquem bem, fiquem em paz e acompanhem aqui sempre a gente, toda semana uma programação nova. Beijo. Su, fica comigo, a gente vai falar no Bastidores. Beijo para vocês, gente. Tchau, tchau. Beijo, gente.